Conta todos. União é força. Exódio se destrua. Confirmado. Assassino morto. Espectre apagado. Confirmado. Baixa de battery. Defumação completa. Ela tá no chão. Baixa de infantaria. Aviso, vante inimigo a caminho. Foco de combate no ar. Acorde de ajuda inimigo no ar. Perdeu. Apagado. Espectro em espera. Autorizando o despacho de Raps. Preparando a dispersão. Enviando Raps. Defumação completa. Ela tá no chão. Nem foi desafiador. Ela tá no chão. Os 54 imortais esmagam todos os adversários.